fogo em casa. Tem mais 90, nossa casa, a nossa entrega, a gente vai fazer acontecer. Vamos! 1, 2, 3, Corinthians! Pela outra, correr o tempo todo sabendo que o adversário é perigoso e que vai precisar de todo mundo na hora de marcar. Não dá para deixar 2 contra 1 do nosso lado, não dá para deixar gente forçando a nossa última linha com 5 para 4, não dá para a gente olhar para tudo isso e não correr, não transitar, não se entregar. Vai ser um time que vai duelar pra caralho. O nível físico vai ser forte do outro lado e a gente tem que entrar na mesma pegada, no mesmo nível físico, na mesma intensidade. Não dá pra entrar aqui numa intensidade mais ou menos. Primeira vez na história que o time de lá tá classificando. Vai jogar como se fosse o jogo mais importante da sua história. Como é. E a gente tem que encarar da mesma forma. O jogo mais importante pra gente na temporada inteira. Depois de tudo que a gente passou. Já ficou pra trás. E agora a gente precisa criar a nossa nova história no mata-mata. Então, fechou ou não? Muita alegria no aquecimento. Ele estava certinho na única brecha. Ele pegou a foto. As pessoas sensíveis prestam atenção nessas coisas, Carol. Eu amo o sol, cara. Top, né? Muito importante para nós hoje a união e a determinação pra gente sair aqui com excelente resultado. Beleza, mulherada? Beleza. Mano, é vocês. Vamos ganhar hoje. Amei! Faz a bananinha, minha filha. É o mesmo movimento, uma perna com a outra, né não? Bora! Que beleza, Nicole! Mais uma! Boa, Kimberly! Obrigada, Jana! Obrigada!
foi, então, vamos lá. Que você. Vocês são espetaculares. Vocês estão aqui porque vocês são espetaculares. Volta a ter confiança nesse grupo espetacular que a gente tem. Vamos sair daqui com um bom resultado. Vamos! 1, 2, 3, Corinthians! Com receio de fazer a parada, é fazer a parada difícil, é fazer o passe que tem que fazer, é ir pro 1 para 1, é fazer a tabela quando tem, é ter a triangulação, é invadir a área, acreditar no rebote, fazer o jogo que vocês sabem fazer, com coragem, coragem pra fazer, com concentração, bota concentrado. As mãos do pé, não vão fazer. Ser Corinthians. Acho que é isso que eu tenho que, temos que levar. É o principal do jogo. Acho que ali na frente também ter mais paciência, achar o passe certo para finalizar e fazer os gols. E claro que agora o jogo em casa, a gente tem nossa torcida. Espero que apareça bastante lá, um horário bom pro jogo. Acho que é isso, é trabalhar agora os dias que temos. É, rever o jogo, claro, também. E principalmente chegar lá com outra postura o jogo inteiro, começando no primeiro tempo.
Cara, a gente não fez um bom primeiro tempo, né? A gente errou muito passe, taticamente a gente não foi muito bem. A gente, de novo, tomou gol no começo do jogo, e isso que a gente vem martelando, brigando para não acontecer. Mas a gente fez um bom segundo tempo, trabalhou a bola, que é isso que a gente precisa fazer. Mas a gente vai trabalhar esses dias que tem para poder acertar, ver os espaços que tem para a gente jogar, para a gente fazer um bom jogo em casa e classificar para a semifinal. Acredita, não desanima, a gente vai resolver em casa. A gente vai resolver o jogo em casa e a gente vai classificar. Põe isso na cabeça, pensa com a classificação. Deseja o bagulho. Hoje a nossa energia tava boa pra caralho, eu mano. Também tenho isso também. Tava boa demais. É isso. Isso aí. A gente trabalhou o ano inteiro pra ter a vantagem de definir em casa, né? É isso. Pra isso. Enfrentar um adversário difícil e poder jogar com o mando do nosso torcedor, com a ajuda do nosso torcedor, com a força deles, com a entrega deles e com a entrega de vocês pra gente definir em casa. Jogo difícil, jogo duro e vou repetir mais uma vez. Não dá pra gente continuar tomando gol no começo do jogo. Não dá. 6 jogos que a gente tá subindo a porra da montanha todo jogo. E a gente precisa corrigir, precisa se incomodar. Vocês sabem a capacidade que vocês têm. Criou pra caralho no segundo tempo, criou pra caralho no primeiro. A gente vai criar lá, a gente tem certeza disso. Mas a gente precisa corrigir, precisa se incomodar. Precisa assistir o vídeo, entender o que fez bem, o que fez mal, mas precisa fazer melhor. Não dá pra tomar gol todo jogo, senão não vai dar. Precisa corrigir. Tem mais 90, nossa casa, com a nossa entrega, com as 20 correndo junto, com quem tá em São Paulo, a gente vai fazer acontecer. Com o nosso torcedor do nosso lado. Com muita inteligência, porque a gente precisa melhorar. Entendendo o que a gente fez de bom. Pezinho no chão, trabalhar e vamos pra próxima. Bora, caralho. 1, 2, 3, Corinthians!